fazer a Water Slime com a minha amiga Maria Clara, eu descubro que o ativador vazou. Olha que legal. Mas nada vai impedir a gente de fazer essa slime maravilhosa. bora. Bom dia, Marias Claras. Gente, elas são as duas Marias Claras. Gente, eu só quero... São até parecidas, olha só. Bota o rosto um lado do outro. Ela tem mais cabelo, ela tem o cabelo Eu grande. só quero avisar uma coisa. Gente, com brinco. comprem. Não vem assim, tá? É erro nosso, gente. Ele Isso vem aqui, olha, vazou. Isso aqui vem assim. É calejão aberto. Vem assim. É porque isso daqui vazou um dia que eu queria mexer nele pra ver como é que é o kit. E ele vazou. Então, não comprem. Eu indico. Eu indico. Então, bora começar e parar de mimimi? Bora. Então, bora começar logo. Gente, eu queria avisar que vem essa cola aqui pra fazer a Water Slime. Também Vem o ativador. esse potinho aqui, que é pra você De medida. botar essas coisas de medida. A água não vem, é só porque A água não tá vem, escrito. é porque tá escrito no manual pra botar água gelada, então tem que estar geladinha. As colheres também não vêm. também não vem. O Esse pote ativador aqui também vem. não, esse pote não Esse vem. pote a gente pegou, tá, gente, pra fazer. E vem esse potinho aqui pra você guardar a Water Slime. E com esses brinquedinhos aqui pra botar, botar em slime. cima. Também vem um manualzinho, olha. Vem um manual Receita secreto. fácil e Manual receita secreto. nível Manual hard. secreto da Water Slime. Esse aí que eu ajudo vocês. Bora fazer. Bora lá. Então, aqui tem a receita fácil e o nível hard. Qual que vocês querem fazer primeiro? Eu queria. Vamos fazer o fácil pra começar. Então eu queria fazer o hard, mas pra começar, né, pra aprender essas coisas, a gente faz o hard. E aí no próximo vídeo a gente faz o hard. Tá, já dividiram os potinhos, então agora, olha só, com muito cuidado para não derramar e não acabar mais ainda com o ativador, né? Vocês vão colocar 50 ml de cola clear para slime. 50 ml. Espera, Maria, tem que ver onde tá escrito. Tem que ver onde tá escrito. Aqui, Aqui, ó, ó. 50, não, mas ml, é aqui, ó, 50 ml. 50 ml. É porque tem 50. Vira pra cá, vira pra cá. Vira pra cá a medida pra poder Ó, ver. 50 ml. Bota aí, pra eu poder filmar aqui. É porque tem xícara, tem açúcar. Calma, Maria Clara. Não, porque tem xícara, açúcar é Ó, é aqui, ó. Presta atenção, 50 ml é aqui, olha. Sim, Bem no sim. meio. Bota a cola aí agora. Bota pra cá, vira pra cá, eu quero ver. Eu tenho que virar pra mim pra eu ver, né, mãe? Pra não botar errado. Vamos lá. Bota o dedo Tira a mão, onde eu tá quero ver também. Mãe, eu tenho que ver. Só colocar. Que legal. Aê! Certinho, certinho. Tá, agora eu vou botar a cola. E olha, aí, gente, ainda sobrou bastante. sobrou Vou bastante. fazer um monte de slime. Eu vou botar agora aqui no meu. Deixa sair bastante. Caiu bastante. Raspar. Deixa eu me dar a colher aí pra eu raspar. O que será que vai sair? Quero só ver se vai dar certo isso. Eu também. Os nossos slimes nunca dão certo. O meu vai dar Imagina certo. o Water Slime. É, Que tem verdade. que ficar em sensação de água. É verdade. E tem que esperar 2 Agora dias. da Maria, vamos lá. Maria, agora você vai lá e coloca a sua cola direitinho. Bota aqui igual a Maria que ela fez, vai. Mas o dia todo tá... Vai que eu vou falar quando parar. Vai, coloca devagarzinho. Já vi. Tá bem no M. Ah, parou. Tá bom, Não, mas eu botei certinho. isso aí. Tá bom, Maria, tá bom, certinho. Vai. Caraca, foi no 40, parou no 40. Não, parou no 50, que você tá virando copo. Ai, verdade. Vai. Gente, olha isso. Olha como é legal. Parece uma gelatina mais mole. E a gelatina é o quê? Mole. Uma gelatina, tipo, mais líquida. É, gelatina quando tá fazendo. Isso. Sem botar na geladeira. Tá, foi. Agora, próxima. Tem cheiro de biscoito. Vamos lá, próximo ingrediente. Adicione 2 tampinhas de ativador e 2 tampinhas de água gelada. Tá. Eu adiciono. 2 tampinhas de ativador, vai. Cuidado pra não cair. Bota ali. Bota ali. Uma. Não pode botar muito, não, senão fica ruim. Isso, 2. Vai lá, Maria, você agora. Você agora. Eu vou misturar aqui, gente. 2 que já tá tampinhas. ficando. Eita, que já tá ficando. Devagar, Mãe, Maria. olha. Gente, Ó,
Olha! Ficando. Vai, mistura. Uma. Mas calma que ainda tem que botar água pra ficar o Water Slime. 2, ok. Agora Certinho. me dá aqui o ativador. Não, tem que usar a tampinha, vai. O ativador. Me dá aqui o ativador pra não cair, gente. Eu vou botar assim, por caso, né? Pra não molhar, tá? Não molhar slime. E ficar tamanho errado. Caraca, tá ficando. Uma, Eu acho que eu botei o ativador errado, porque olha isso. É assim mesmo que fica. 2. Vai lá, Maria. E eu já vou misturando aqui. Que tá. Uma. 2. Agora misturem bem, vai. Me dá aqui, me dá aqui. Dá uma gelada, gente. Gelada. Gelada. Misturem bem, misturem bem. Nossa, tá ficando muito bom, hein? Mas não tá ficando water. Tá ficando, é porque tem que esperar, Maria. Ó, misture bem até ficar bem uniforme, vai. O uniforme é bonito. Olha. Você deve pegar na mão. Olha, Posso mexer na mão já? tá grudenta? Vê se tá grudenta. Tá grudenta. Mas A tem que minha ficar não tá grudenta. grudenta. Tem que ficar bem grudenta, Maria. Posso botar na mão agora? Pode. Eu vou pegar de pedacinho em pedacinho, botando na mão, porque eu sempre faço isso também. Olha. Ó, tem mais um pouquinho dali no Eu vou potinho. pegar, calma. A gente também outros slimes, eu Ó. sempre faço isso. Olha isso. Se ainda estiver grudenta, adicione mais uma tampinha de ativador. Mas vê Não, se porque é grudento, precisa. eu vou botar. Vê se Não vou adicionar, precisa. não. Ó, tá bem grudentinha. Tá bem grudenta. Ó, tá bem grudenta. Deixa eu tirar tudo aqui, né? E vamos botar. Pega tudo, Maria, pra ver se tá grudenta. A sua também tá grudenta, A minha Maria. tá? A minha tá mais pra mais clara. Minha tá. Presta atenção. Uma tampinha de ativo. Se eu fosse você, botava meia tampinha de ativador. Não botaria um. Meia? É. Tá bom. Porque ela não tá muito grudenta ainda. Eu vou pôr assim. É, ela né, tá ficando dura, mais ou menos. Ó. Ai, olha isso, gente. Eu achei Tá que ela não bom, precisa. bota uma isso. Bota um pouquinho pra você e um pouquinho pra Maria. Agora pra Maria, vai. Toma. Ai! Aí, ó. Pega o ativador que caiu aí. Gente, olha isso. gente, olha a minha. Olha Vai, isso. amassa. Olha a minha. Aperta. Gente, essa aqui tá muito boa já. Mas se não ficar o Water Slime, eu não vou ficar triste, porque essa aqui já tá muito boa. E tá Verdade. muito bonita, olha isso. Nossa, tá muito bonita Tá mesmo. muito bonita. Ó, tem um Esse- pouquinho no chão. Eu não tô nem aí se não ficar o Water Slime, porque olha isso. E aí, Eu Maria? vou botar o slime pra brincar, bem legal, né? E aí, hein? E aí, Maria, tá dando certo? Não. Ela é bem sincera. Não Não tá tá dando dando certo. certo. Vai, Maria, você tem que amassar, Maria. Amassar. Eu acho que tem que botar mais água Não, eu acho que a sua tá perfeita. pra ficar o water. Não, tá Não, agora tem que perfeita. esperar, Maria, um tempo. Ela tá escrito ali. A sua tem que estar vai ficar perfeita, nem 2 precisa dias. mexer mais. A Maria tem que amassar mais, não precisa colocar mais nada, é só amassar. Então, ó, já tá pegando. Gente, é muito fácil de fazer. Eu vou até querer fazer outra depois. Ai, vamos no nível hard depois? Vamos! Vamos, porque ainda sobrou bastante coisa. Não, no próximo vídeo a gente faz o nível hard. Ah, Sim. E aí, meninas, deu certo a loja deu de casa? super não, certo. não Deu sim, Maria, aí, tá certo. Deixa eu ver. Ai, Maria, já grudar a Deu sua. certo. A minha também tá assim, ó. É isso aí, Maria. Olha a minha, Tá gente. grudando muito na mão? Bota mais um pouquinho de ativador. Olha, gente. Maria Clara, ajuda ela ali, bota um pouquinho de Tá ativador bom, pra ela. vamos lá. Tá realmente grudando na mão, vamos lá. Um pouquinho de nada, que senão vai ficar dura. Pega ali da tambaia. Ai, para de mexer. Ai, calma aí. Não, Maria, não. Não, só bota, Maria Clara, Clara. eu tô te ajudando. Calma. Olha aqui. Pouquinho Bota de aqui nada, dentro. senão vai ficar duro. Quando eu falar, você para. Para não, Maria! Pode ir, vai. Eu vou tacar aqui dentro. Aí depois... Ai, ficou dura. Não vai ficar de massa. Tá coisando tudo. Maria, então você para... Não, Maria! Amassa. mudou, Não vai, amassa. Amassa, não vai, amassa, continua amassando. Vai, não fica nervosa, vai. Tá botando mais ativador ainda? Ela reclama. Não, tava aqui, ó. Vai. E aí, Maria, deu certo? Eu vou botar o golfinho. Eu vou dar o golfinho e o povo vai deixar pra borrar. É pro povo vermelho. Deixa eu ver. Olha isso! Olha isso, mãe. Gente, vou mostrar. Tá grudando muito. Olha. Mano, tá muito boa. Mãe, tá muito boa. Ela tá boa, mas tá grudando a minha. A minha não tá. A minha tá muito boa. Olha isso, gente. Olha isso, mãe. Ai, não. Olha, mãe, o golfinho. Olha o Tá golfinho. direito, Maria, tá bom sim.
Gente, me fala aqui se vocês também gostam de fazer slime e se vocês conhecem a Water Slime da Mel. Se vocês querem a parte 2 desse vídeo com o nível hard, deixe muitos comentários aqui nesse vídeo e se inscreva no canal. Então, foi esse o resultado. Qual que vocês gostaram mais? Da Water Slime da Maria Clara Alec ou da Water Slime da Maria Clara Camel? Olha isso. Gente, olha isso. Ó, beijo, gente. Beijos, espero que vocês tenham gostado. Tchau! Nossa.